Prefeitura Municipal de Vargem Grande proporciona a todos, através da Secretaria Municipal de Saúde, aula de zumba para todos os vargem-grandenses. A aula está acontecendo na quadra da escola Newton Neves. Zumba está na moda. É um sucesso total que tomou conta do país. A zumba é um exercício aeróbico que mistura elementos de diferentes ritmos, como salsa, samba e até mesmo hip hop, tornando-se assim uma dança divertida, mas que queima muitas calorias. Everyone's watching, you know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's off, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, cause this is Africa. Vargem Grande também adquiriu este ritmo eletrizante. Já são mais de 200 inscritos. Um número que foi além das expectativas. Foi uma grande novidade, uma novidade essa que estava sendo esperada por muitas mulheres, né? Principalmente as gordinhas, né? Que precisam, não só para baixar, mas sim para melhorar a sua saúde. A secretária Nicole Mesquita afirma que a ideia das aulas de zumba surgiu a partir da necessidade de diferenciar o trabalho da Secretaria de Saúde. Ressalta também o importante papel da Prefeitura para a realização deste trabalho. Bem, pensando nas mulheres, né? Ver que muitas querem, né, fazer atividade física, precisam, na verdade, fazer atividade física e pensando em promover, né, diferenciar o trabalho da academia da saúde, não a academia dos idosos somente, como as pessoas, né, costumam conhecer e falar, mas fazer uma promoção, né, uma extensão desse público, desse pessoal e as mulheres, ela tem aderido muito. Nós iniciamos com apenas 15 inscrições de mulheres, hoje tem mais de 200 inscrições, então um bom resultado, a gente fica muito feliz com essa adesão dessas mulheres na Academia da Saúde para aula de Zumba. Olha só, e quem quer participar, o que é que deve fazer? Na verdade, só procurar a Academia da Saúde, a professora Joelma, fazer a inscrição, não paga nada, né? É apenas para pessoas fazer essa atividade que é necessário, tanto para a saúde quanto para a autoestima das mulheres. Ou seja, a Secretaria Municipal de Saúde, em parceria com a Prefeitura, proporcionando o melhor, né, aos vargem-grandenses. Com certeza, essa é uma parceria com a Prefeitura Municipal de Saúde. Seu Carlinhos, ele quer fazer um governo diferente, né, e ele está fazendo. Há muita ainda, há muita coisa para fazer, há muitos projetos sonhados que vão ser realizados, porque o prefeito, ele está presente em tudo, né, e ele quer realmente fazer esse diferencial. Quem participa das aulas aprovam a iniciativa, especialmente as mulheres, que adoram queimar calorias. Eu estou achando maravilhoso e gostei muito da iniciativa que tiveram, porque aqui em Vargem Grande estava faltando isso. Eu acho que toda a população, as mulheres principalmente, amaram essa iniciativa. Espero que continue, que não seja poucas aulas, que todo mundo venha participar. E estou chamando todo mundo, gente, vem mulherada, bora perder caloria, porque é muito bom. E o número de pessoas, né, que estão participando foi um número muito grande, inclusive não coube lá na Academia da Saúde e veio para cá. Isso significa que Vargem Grande saiu daquela vida de sedentarismo. Isso, a mulher quer ficar em forma, todo mundo está querendo perder peso e nada melhor do que uma aula de zumba, né, gente? Vamos lá todo mundo, eu estou aqui, vou começar meu projeto fitness. Se bem que quase nem precisa, né? Precisa, botar tudo em dia. A professora Joelma Silva destaca os benefícios proporcionados pela zumba, e não são poucos. Olha, o principal de todos é a diversão, né? Principalmente, porque assim, as pessoas não saem de casa para fazer uma atividade que elas não gostam, e dançar é uma atividade muito prazerosa. A zumba, o que, que ela veio proporcionar? É um tipo de metodologia, não, as pessoas pensam que é um ritmo de música, não é. São ritmos latinos e outros ritmos que eu posso acrescentar dentro da aula para que os alunos façam passos fáceis, divertidos, eles consigam fazer a aula inteira e assim, como está muito animado, a pessoa não vê o cansaço, não vê o suor, então assim, eu estou já bem molhada, porque assim, a gente queima muitas calorias mesmo durante a aula, é uma aula aeróbica, exercício
contínuo, 40, 50, uma hora de aula direto, né? E assim, a turminha, como está começando agora, a gente começou semana passada, toda segunda e quarta. A gente vai estar aqui no ginásio do próximo ao Newton Neves, Escola Newton Neves, por conta das chuvas, mas essa aula é da Academia da Saúde, né? É relacionada à Secretaria de Saúde, que é que nos proporciona essa atividade. A gente poder estar fazendo essa atividade hoje é pela Secretaria de Saúde. E assim, a quantidade de pessoas que nós pudermos alcançar, porque o que, que o programa Academia da Saúde é? É promoção de saúde para quem? Para toda a população. Então, escolher um espaço grande foi porque ele não cabe mais lá na academia, né? E como a questão da chuva, período chuvoso, lá não está coberto. A gente vai ver essa questão também de cobrir, mas por enquanto a gente vai usar esse espaço do ginásio. Africa.